acontece de virar o herói do jogo no final e perde o gol. Só pra confusão. 40. Ficou com a criança. Encerrada a partida. Em jogo de 0 a 0 que é interessante, mas esse de hoje, pelo amor de Deus, que diz, que feliz. E com isso eu encerro agradecendo ao meu amigo Mauro Betti, que me ajudou muito nesta